A terceira questão, o autor que alasta que a misericórdia dele evidencia a abrigação do aparecimento da Ilha da Tíria e dos Ilhotaras. O aparecimento da Ilha da Tíria e dos Ilhotaras se dê pelo coração, língua e o corpo. 1. Coração, ter aversão aos negados de fé, aos feridos e comemores, deles principantes. Aos idolatrias e venerações que visem com ele se deviciam da verdade. 2. Língua. Diga o Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Os incrédulos não adoram o que vocês adoram, nem vocês adoram o que eu adoro. E jamais adorei o que vocês adoram, nem vocês adoram o que eu adoro. Vocês têm a religião de vocês e eu tenho a minha. Alcorão 109. 3. Corpo, não praticares das festas deles, nem dos retirados deles, nem da vestidão deles, e não participar de nada que envolva a criança deles. Terceiro, quem abraçou ao mensageiro sallallahu alaihi wa sallam, e tornar Allah Jalla Jalaluh se acusa e quem se opor a ele. E seu mensageiro, sallallahu alaihi wa sallam, mesmo sendo seus parentes mais próximos. E a evidência é estar a palavra de Allah Jalla Jalaluh, o estumo. Você não encontrar o povo que cria em Allah e no dia do juízo final, sem o amor. Por aqueles que se opõem ao Allah, a seu mensageiro, ainda que sejam seus pais, seus filhos, seus irmãos, por suas famílias. Para estes, ele, Allah, decretou a fé em seus corações e os apoios com o espírito de eles. Dá ele com a oração e fará com que entram em jardins dos quais correm rios debaixo deles e serão eternos deles. Allah esta sacrificação com eles e eles estão sacrificados com ele. Estes são os pardidos de Allah, ora por certo os do pardido de Allah são eles os properos. Alcorão 5822.